A lenda do boto dispensa comentários. Todos conhecem a história do mamífero aquático da Amazônia, que seduz as mulheres e por vezes as engravida. Porém, existe uma outra parte da lenda que conta que o boto leva as meninas jovens para as águas e estas nunca mais são vistas. Esse ato é chamado de Encanto do Boto. Porém, o relato que trago hoje é confirmado e contado pelos antigos moradores da cidade de Tefé, interior do Amazonas. Tefé é uma cidade a 595 quilômetros de rio a oeste de Manaus, na margem sul do rio Solimões, Alto Amazonas. No lago formado pela foz do rio Tefé, conforme o censo de 2020, sua população constava 59.547 habitantes. Os antigos contam que entre as décadas de 60 a 80 existiam na cidade as famosas sedes, que eram casas de show e dança, onde as moças e rapazes iam para socializar, dançar e paquerar. Vale ressaltar que estamos falando de uma época diferente da atual. Não existia a promiscuidade entre os jovens que existe hoje. Uma paquera levava dias e até semanas para render em um simples beijo. A maioria dos relacionamentos entre os jovens terminava em relacionamento sério. E são estes jovens, hoje, na faixa etária de 80 a 50 anos, que contam estas histórias, deixando viva a memória dos botos de Tefé. Por vezes eram vistos nas sedes jovens rapazes que chamavam a atenção, pois eram diferentes dos jovens locais. Dançavam muito bem e todas as jovens queriam dançar com estes rapazes. Considerados bonitos, eles tinham a pele mais clara, alguns tinham olhos azuis e cabelos loiros ou castanhos, totalmente diferente dos traços caboclos e indígenas dos rapazes da cidade. Geralmente estavam em trio, vestidos de branco com um chapéu na cabeça. Os forasteiros eram odiados pelos rapazes da cidade, pois assim que estes chegavam, toda a atenção das jovens tefeenses eram para os recém-chegados. Mas ninguém sabia nada sobre esses rapazes. As moças entravam numa espécie de transe, pois elas só queriam estar perto deles. Não havia troca de informações sobre de onde eles eram. Sendo assim, não saberia até hoje quem seriam e o que queriam, se não fosse o que os moços fizeram no que será narrado a seguir. O mais estranho é que eles simplesmente sumiam. Quando chegava a madrugada dentro, ninguém lembrava de ver os rapazes sair. Ninguém via para onde eles iam. Em determinada noite, alguns rapazes locais, cansados de serem atrapalhados pelos forasteiros desconhecidos, decidiram prestar bastante atenção neles a noite toda, vigiá-los e segui-los para saberem de onde eles eram. E assim o fizeram. Quando finalmente o trio dançarino apareceu, os rapazes tefeenses não tiraram os olhos deles a noite toda e viram de madrugada os três saírem de fininho. E como sempre, as moças pareciam não se importar com o afastamento dos sedutores. Seria o transe? Nesta época, a iluminação pública era precária
quando existia, ou seja, breu total nas ruas da cidade à noite, facilitando assim a investida dos jovens tefeenses, seguindo os 3 forasteiros. O trio estranho caminhou pelas ruas em direção ao centro da cidade, pois a cidade era relativamente pequena nesta época e tudo era perto, sendo possível se mobilizar pela cidade apenas caminhando. Foram em direção às águas do lago da cidade, lago este que mais parece um mar. Em alguns pontos fica impossível ver a margem do outro lado. As águas do lago de Tefé banham as margens da cidade. Nesse ponto onde os 3 jovens se dirigiam, existia o que os moradores chamavam de remanso, onde as águas banhavam e as ondas das águas, aqui chamadas de banzeiro, batiam contra a terra. Distantes, escondidos, os jovens tefenses viram o trio misterioso entrar na água até mergulharem por completo e sumirem. Ficaram espantados, pois para onde iriam aqueles 3 loucos que mergulharam nas águas? E para a resposta e surpresa de todos, segundos depois do mergulho, viram e ouviram 3 botos boiarem, respirando e nadando para distante até desaparecer. Essa história é contada pelos antigos e esse relato se tornou parte do folclore e da cultura da cidade. Próximo à margem onde os jovens se transformaram em botos, foi construída uma praça que recebeu o nome que tem até hoje de Praça Remanso do Boto.